Olá, eu sou Fabrício Santos, eu sou arquiteto e conselheiro federal representando o estado do Amazonas. Estou aqui com meu colega da Colômbia, nosso amigo, por gentileza. Mucho gusto, soy Alfredo Reyes, presidente de la Sociedad Colombiana de Arquitectos. Por supuesto, es un agrado y un enorme honor estar aquí en Brasil, primero, y compartir esa experiencia con tu región. Esse fórum, né, segundo fórum internacional, ele tem uma importância muito grande no contexto das atividades dos arquitetos urbanistas, né? Principalmente quando a gente está falando de países onde os estados, né, fronteiriços, que no caso é o meu, né, estado do Amazonas, a gente não tem muita oportunidade de discutir, debater sobre, principalmente arquitetura e urbanismo. Então esse evento ele está sendo grandioso nesse sentido e é uma grande oportunidade, né, para que a gente possa aproximar esse assunto, essa conversa e que em breve a gente possa ter novamente novos encontros, independente do fórum, né, para que esse fórum possa de fato ser algo contínuo, constante, né, anualmente. Sí, igual para nosotros creo que es una enorme oportunidad porque compartimos una frontera, compartimos un territorio. Leticia, que es la ciudad fronteriza con Brasil, comparte el territorio con Tabatinga y tienen una influencia enorme en los cuales es necesario que se regulen de la mejor manera las oportunidades, las funciones, el ejercicio de la profesión en un territorio que es compartido con casi una misma generación de ciudadanos. Verdade. Então está sendo um prazer muito grande. Eu agradeço muito a oportunidade, né, a satisfação de te conhecer pessoalmente, saber desse trabalho seu também, tão próximo, ao mesmo tempo tão distante, né, nessa ausência de conversa que a gente está tendo agora, e que possamos encontrar brevemente para novos trabalhos em conjuntos. Para nosotros fue un feliz encuentro, no me esperaba la calidad de verdad de lo que encontramos, el debate, los temas, los expertos, la mesa de trabajo, y es un honor compartir contigo la vecindad de Amazonas, Colombia, Brasil. Muchas Com gracias. certeza. Muito obrigado, viu? Um prazer. Muito obrigado.